Olá pessoal, tudo bem? É o Berano Fernandes, engenheiro civil do canal das Tintas. Com grande prazer, estou hoje aqui no canal RDK Pinturas do meu amigo Crisden. Para parabenizar você primeiramente, Crisden, pelo grande trabalho que você desenvolve aqui. O seu canal é fantástico, você traz uma abordagem dos assuntos, das aplicações, das execuções, enfim, um trabalho prático muito bom e que quem ganha com isso são vocês, os assinantes do canal RDK Pinturas. Eu me coloco à disposição, Crisden, e vocês, assinantes, para que conheçam o meu canal. O canal das Tintas, ele é um pouco diferenciado aqui do canal RDK. Aqui vocês têm a parte de execução, têm a parte de aplicação e no canal das Tintas eu abordo mais teoria, as composições, as formulações, as patologias. É um pouco diferenciado do trabalho que o Crisden faz com vocês. Então eu me coloco à disposição, Crisden, de vocês assinantes do canal RDK. O que vocês tiverem de dúvida, vão lá no canal das Tintas, vou deixar no link aqui para vocês acessarem. Tá? Então é isso, Crisden, fico à disposição, obrigado pelo espaço, mais uma vez parabéns pelo grande trabalho que você desenvolve, porque, volto a dizer, ninguém chega a ser o maior canal de pintura do YouTube simplesmente pelo acaso, você é merecedor de todo esse sucesso e resultado que você tem aqui no YouTube. Tá bom, pessoal? Grande abraço e até a próxima!